Vamos conhecer a super bateria LiFePO 448 da Kingo e saber por que ela já sai na frente das outras? Só um exemplo. Enquanto outras montam suas baterias com 15 células, sistema 15S, a Kingo monta a sua bateria com o sistema 16S, ou seja, 16 células em série, uma a mais do que as outras marcas. Enquanto elas te entregam 4.800 watts-hora, essa bateria te entrega 5.120 watts-hora. É o poder de uma célula a mais. Então vamos conhecer todas as características dessa super bateria e abrir também para você conhecer logo por dentro, fazer um vídeo completão para que você conheça uma super bateria LiFePO 4 para sistema de energia solar off-grid, para inversores híbrido e muito mais. Vejam como chegou, pessoal, nossa bateria de 48 volts, 100 amperes hora, LiFePO 4 da Kingo, a verdadeira 48 volts. Essa é 16S e depois a gente fala mais sobre o assunto. Vamos dar uma olhada aqui? Toda fechadinha, toda lacrada. Ela veio, além da caixa e de papelão, ela veio em volta em uma estrutura de madeira. Vou tentar deixar uma foto aqui no canto para maior proteção do seu equipamento. Essa é a RM4810AH da Kingo. Vamos agora abrir em primeira mão aqui com vocês. Estou abrindo juntinho com vocês para a gente verificar o estado que chegou a bateria aí. A transportadora teve o maior cuidado, uma estrutura de madeira, depois a caixa de papelão, abrindo com vocês. Toda surpresa, vamos aqui, todos nós juntinhos. Vamos abrir aqui, conhecer a nova super bateria da Kingo de 48 volts, tensão, bateria real, não é bateria fake da Shopee, é uma bateria 16S, não é 15S. Aqui dentro vão ter 16 células, a gente fala bastante sobre esse assunto aqui. E vamos lá, cabinho aqui, cabinho de dados, vamos separando, sachê aqui para tirar a umidade, cabo de ligação, mais um cabo de dado, manual de usuário, nosso modelo é esse aqui, o primeiro, 48 volts, 100 amperes, tem outros modelos aí, ó, de 200, 280, 300 amperes hora. Vamos tirar aqui da embalagem, que ela é pesadinha, e vamos colocar aqui para vocês conhecerem. Agora com a nossa super bateria aí fora da caixa, vamos conhecer um pouquinho, fazer um passeio panorâmico aqui. Conectores negativo e positivo, para fazer a interligação tanto ao inversor quanto entre baterias em paralelo. Lembrando que a gente pode fazer conexão de até 11 baterias dessa em paralelo, no sistema de rack. Recomendável entre 2 a 8 e máxima 11. Botão liga-desliga, visorzinho LCD para a gente navegar já já em seu menu de configuração e navegação. Vamos olhar aqui, além dos acessórios, lateral, rack fechado, bateria de 51.2 volts, 100 amperes hora, 5.12 kilowatts hora de disponibilidade energética. Tensão máxima, 58.4 volts. Vamos dar uma olhada aqui também do outro lado. Toda lacradinha na garantia. Nós vamos abrir essa bateria para você conhecer. Lógico, abriu perto da garantia. Como nosso canal aqui a gente pega a bateria para teste, então nós vamos perder garantia e vamos mostrar para vocês sim. E vamos olhar aqui, manual, cabo de dados. Temos aqui um cabo com um outro adaptador USB, cabo também de comunicação e cabo de ligação das baterias. Antes da gente abrir essa bateria da Kingo, que é vendida aqui com estoque no Brasil, sem imposto, importação, sem nada, vamos conhecer um pouquinho aqui nosso menu da bateria. Menu inicial, temos aqui informação da tensão atual, 52.93 volts, carregada é 66%, sem corrente, temperatura 26.5, não está circulando aí carga a partir dos seus polos, então não tem corrente. Nós temos aqui também os LEDs de indicação de carga. O manual vai mostrar que quando está aqui na terceira lâmpada é até 75%, quando está aqui já está próximo de 100%. Temos aí outras indicações e vamos aqui navegar um pouquinho no menu. Apertando aqui no menu, vamos ter acesso a informações da bateria. Aperto Enter. Temos aqui submenus, capacidade, voltagem e temperatura. Se eu apertar Enter novamente, mostra aí a capacidade dela, 105,77 amperes-hora,
mais do que o prometido, vendida como 100 amperes hora, capacidade real 105.77, no momento disponível 70.62, não fiz nenhuma recarga dela, está do jeito que veio. Vamos retornar aqui, vamos passar aqui para o outro submenu voltagem, dar enter, aqui ele vai mostrar todas as células individualmente, vamos navegar aqui, ó. Tensão bem balanceada aí, das 16 células, nós temos aqui 16 células, o que, que a gente pode comentar sobre isso aí? Quando nós temos aí uma bateria com 16 células, a gente tem uma bateria com uma capacidade maior, tanto em disponibilidade energética, quanto tensão. Imagine 16 vezes 3.2 volts, que é a tensão nominal de uma célula LifePO4. A gente já parte aí de uma tensão nominal de 51.2 volts para essa bateria de 48. E na sua tensão plena de cada célula, que pode chegar a 3.65, a gente atinge 58.4 volts. Nas baterias que a gente chama capada, de 15S, 15 células, se você multiplicar a tensão de uma célula, que é 3.2 volts, por 15, você tem uma tensão nominal inicial de 48 volts apenas. E pode chegar ao máximo de 54.75 contra os 58.4 desta bateria. E isso vai refletir diretamente na disponibilidade energética, já que a primeira com 16S, a gente tem aí uma capacidade total de 5.120 watts-hora. E na modelo capado 15S, a gente reduz isso para 4.800 watts-hora. São 320 watts-hora a menos. Imagine um consumo de 320 watts por hora, você ficar uma hora a mais com tudo ligado. Isso realmente é significativo. Vamos continuar aqui navegando. A gente saiu do menu, do submenu da voltagem, onde a gente estava verificando a tensão de cada célula. E agora vamos para o submenu temperatura. Dá um enter aqui, ele também vai mostrar as temperaturas principais aqui da super bateria da Kingbo. Vamos voltar mais um menu e vamos agora ao menu bateria status. A gente estava em bateria informação. Vamos apertar enter aqui. Status está em standby, sem circular nenhuma corrente, nenhum perigo, nenhuma proteção. Vamos retornar aqui. Vamos para verificar informações. Vamos dar um enter. Informação da BMS, dá outro enter aqui, o modelo da BMS, vamos retornar, vamos ver agora o modelo do LCD utilizado na montagem, temos aqui modelo também, vamos retornar ao menu agora ProSet, onde a gente faz algumas configurações, vamos escolher o modelo do inversor que a bateria vai se comunicar. Vamos aqui voltar, ProSet, apertar enter aqui. Primeiro, vai ser através da porta RS485 ou através da porta CAN? Se for a 485, vamos ver os modelos disponíveis, apertar um enter aqui, e a gente seleciona aí os modelos de inversores disponíveis. Vamos, por exemplo, vamos olhar, tem DE e várias outras marcas aqui, ó, SRNE, inúmeras outras, e outros modelos aí genéricos para você fazer sua configuração. Pylon, Grovet, Petronas, Lux Power e alguns que a gente já repetiu. Se eu quiser confirmar aqui, por exemplo, vou aqui tentar selecionar o modelo da DIE. É um híbrido que eu tenho aqui disponível que vou testar também nessa bateria. Vou dar enter aqui. Vai dizer sim ou não, se ele quer escolher. Sim, sucesso. Setei aqui para ela fazer comunicação com o inversor híbrido DIE. Vamos sair aqui do menu. Dá um ESC, se eu for fazer a comunicação pela porta CAN, vou aqui para o menu de baixo, CAN, e também vou escolher o modelo que eu vou me comunicar através da porta CAN. Solis, SMA, V1000, vários eu não conheço, tem inúmeros aqui, inúmeros inversores, uma vasta quantidade de inversores, isso é bom, veja, muito mesmo. Não vou selecionar nenhum, vou dar um ESC aqui. ESC, vamos voltar aqui para o menu principal e a gente teve acesso aí de forma fácil às informações e às configurações dessa bateria. O botãozinho aqui, on off, vou desligar para vocês verificarem. Apertou, desligou a bateria, liguei
Agora ela aciona novamente. Em seguida vai mostrar aqui as informações disponíveis, tensão, percentual, corrente sem utilização e temperatura. Vamos agora mostrar, vamos para vocês essa bateria por dentro, conhecer. Não recebi nenhuma autorização, mas vou fazer, vou mostrar aqui para vocês. Não, também perguntei se poderia ou não, mas eu vou abrir logo. Mostrar aqui para vocês a bateria da Kimbo por dentro. Eu rompi todos os lacres aqui de segurança, retirei todos os parafusos, pessoal, para a gente ter acesso aqui à interna da bateria da Kimbo. A super bateria 16S. Essa entrega de verdade. Vamos aqui retirar a tampa. Deixa eu ter cuidado aqui, para não ter qualquer dano. Retirada a tampa. Mais uma proteção, super bateria aqui. Deixa eu colocar essa tampa aqui em cima da sua caixa. E vamos ter que retirar mais quatro parafusos aqui desse de elétrico que protege aí a parte de cima das células. Aqui já dá para ver, interna, a Super BMS, placa de controle, 52.93 volts. A gente testa já a tensão nos terminais também com multímetro para comparar essa tensão. Deixa eu retirar aqui esses parafusos do dielétrico. Eu vou pausar e retirar para não correr o risco de nenhum parafuso cair aqui dentro. Já retirados os quatro parafusos do dielétrico, pessoal, vamos só conferir a tensão aqui dos terminais com a tensão do LCD. Vamos aqui colocar e vamos comparar no LCD 52.93, no nosso voltímetro 52.83, diferença de 0.1 volts, tudo dentro dos conformes. Agora vamos tirar aqui o voltímetro e vamos retirar aqui a proteção. E ela tá ligada, viu? Tô mexendo aqui com ela ligada. Já tirei a garantia. Que beleza! Que belezura! É tão bom você abrir uma bateria e ver ela completinha, ao invés daqui ver aquele espaço, o buraco aqui das baterias 15S capadas aí, que eles vendem um pouquinho mais barato, mas também tiram de você, tiram a capacidade de densidade energética, de tensão do sistema, o range de tensão diminui. Essa é completinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 células de 100 amperes, grau A, classe A, padrão Kimbo aí para vocês. Top! Vamos fechar? Vamos fechar ela. E vejam, também tem esse detalhezinho, a alça dobrável. E em breve a gente vai fazer testes com essa bateria da Kimbo. E eu quero já colocar ela no meu sistema. Meu sistema aqui, eu tenho um sistema 48 volts com um sistema 24, só que meu 48 volts é montado. Aí foi eu mesmo que montei. E eu quero botar agora essa bateria montada no meu sistema 48 volts. Top demais, o link, como sempre, na descrição do vídeo. É Kimbo para vocês. E a gente vai tentar deixar aí já nesse vídeo todos os cupons que possam aparecer de desconto, a gente fixa sempre nos links da Kimbo ao lado. Chegou, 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 meu povo! A super bateria da Kimbo 16S, 16 células, 5.120 watts-hora de disponibilidade energética, contra 4.800 watts hora das outras 15S, as outras capadas, que cobram um pouco menos, mas também tira capacidade da sua bateria. Essa não, 16S. Durando aí, se você fizer uma descarga completa todos os dias, mais ou menos 8.2 anos, entregando mais do que 100 amperes hora, mais ou menos 105 amperes hora aqui. E em breve vou fazer testes com essa bateria no nosso sistema, com inversores híbridos e muito mais. Trazer mais alguns detalhes sobre essa bateria. Gostou do vídeo? Taca o like, taca o like. Não se esquece, se inscreve no canal, ativa o sininho. Cadê meu sininho? Eita, o menino levou o sininho, tá ali do outro lado. Tem nada não. Depois a gente toca o sininho. O salve, tá anotado os cabos bons que pediram o vídeo. O salve no vídeo passado. Vou acumular com os que pedirem nesse, fazer um super salve. Lembrando, das estações de energia solar portáteis, o vencedor do último sorteio aí do mês de setembro não entrou em contato com o canal, ele tem até dia 31 não entrando. Vamos passar para o segundo colocado, a pessoa que mais se aproximou depois dele. E tá aberto aí. O sorteio dessa estação é B70SWT. Vai ser agora no mês de dezembro e tem o sorteio do osciloscópio de bancada 110 MHz FNIS
que vai ser agora em novembro. Para participar, esteja inscrito no canal, se torne membro, é um picolé por mês, R$7,99, uma vez por mês, para o canal que não te vende e-book de 900 conto, que não te vende cursinho, que traz todas as informações gratuitas e que quer que você utilize seu dinheirinho suado para comprar seus equipamentos e não pagar por informações. Aqui a informação é gratuita. Super bateria 48 volts, que na verdade é 51.2 real da Kingo. 16S, essa entrega.